a arquitetura do Harry Potter. Olá, meus amigos. Desta vez eu gostaria de falar sobre essa cultura aí acerca dos filmes, acerca dos contos, os livros da série do Harry Potter, que fez muito sucesso e ainda faz muito sucesso. E quando alguma produção faz muito sucesso, nós podemos observar que algumas características estão ali sempre presentes. Uma dessas características, por exemplo, seria a existência de personagens com um perfil bastante próprio, bastante arquetípico, bastante presencial. Então são pessoas bastante definíveis. Mas aqui eu gostaria de falar sobre a arquitetura predial apresentada aí nessa produção. E nós vemos quantos cenários belíssimos, magníficos, você pode observar, tanto no filme, como nos desenhos, nas estampas, nas gravuras, nos jogos de videogame baseados nesta franquia, baseados nestes contos. E o que nós podemos observar é que, em conformidade com a filosofia medieval, a filosofia de Tomás de Aquino, existe uma tendência natural humana no sentido de contemplar aquilo que é belo, aquilo que é bonito, aquilo que é agradável aos nossos olhos. E essa tendência, ela é acultural, não depende da cultura, não depende das vivenciações, das experimentações de cada um. O fato é que todos nós, independentemente de qual seja a nossa cultura, a nossa tradição, a nossa religião, nós sentimos um grande prazer em contemplar estas belas paisagens, estas belas estampas. O que mostra que, o que aponta para a existência de um consenso universal a respeito daquilo que seria a bela arquitetura predial. E não somente apontaria para esta universalidade, mas também apontaria para a realidade da importância da arquitetura. Porque as paisagens, as imagens, o visual interfere bastante no nosso estado de espírito. Várias pesquisas mostraram que pessoas que vivem em cenários muito feios, de aparência muito feia, são mais propensas a sofrerem de depressão. Claro que nesses cenários feios, existem outros fatores negativos que contribuem para o desenvolvimento da depressão, mas a própria feiura do cenário contribui para o estabelecimento deste quadro depressivo. Isso foi observado, por exemplo, em cenários de destruição decorrentes de bombardeio, decorrentes de terremoto ou decorrentes de pobreza extrema, IDH bastante extremo. O que faz com que pessoas que vivam nesses ambientes sintam a necessidade de sair daquele ambiente de vez em quando para vislumbrar paisagens mais bonitas. É o que nós observamos, por exemplo, em grandes centros urbanos. E você entra em uma agência bancária ou em um órgão público e você vê toda uma parede tomada pelo adesivo que expõe uma fotografia. Eu já vi isso várias vezes. A foto é gigantesca, ela toma toda a parede, 3 metros de altura, 4 metros de largura. E é a foto de uma bela paisagem. Pode ser um belo campo, podem ser uma orla marítima, uma praia. Então a pessoa vive naquele cenário feio, aquele cenário desconfortável aos olhos, aquele cenário barulhento, de barulho de motos, barulho de caminhões. E a pessoa olha para aquela paisagem, ela se imagina naquele local paradisíaco.
e ela sente ali um refrigério em sua alma. Isso mostra então que pessoas que vivem nesses cenários bonitos, por exemplo, o famoso bairro de Beverly Hills, nos Estados Unidos, aquela região de alto padrão ali, também ali em Orange County, Califórnia, São Francisco, as pessoas têm uma maior propensão a serem felizes. E não apenas porque elas têm muito dinheiro, mas porque a paisagem mesmo é convidativa para a felicidade. Agora, veja no Brasil, por exemplo, a realidade daquelas comunidades que são tomadas pelo narcotráfico. Veja as imagens ali, mostra aquele local é um local de pesadelo, um local de aparência muito feia. É um local assustador, é um local de aparência apocalíptica. Tanto é que quando a pessoa pode sair de lá, a pessoa sai de lá. Por exemplo, no canal do Ademar Lucas, eles faziam tanta apologia àquelas comunidades, mas quando os pais do Ademar conseguiram algum dinheiro, eles não pensaram duas vezes, eles se mudaram daquele local e foram para um local de padrão mais elevado. O que mostra que ninguém vive naqueles lugares porque gostariam de estar lá, mas eles vivem naqueles lugares porque não têm outra opção. É a realidade na qual eles estão submetidos. E as imagens do Harry Potter mostram muito bem isso. A importância da beleza, a importância do cuidado. Mas não somente a importância da arquitetura ser bem cuidada, bem ornamentada, bem estilizada, bem caracterizada, mas também a questão dela ser, ter uma identidade. Então, as imagens que você percebe aí possuem características que se misturam com a Idade Média, a Era Medieval, mas também com algumas influências principalmente da Inglaterra, Grã-Bretanha, Reino Unido, com algumas misturas de cultura nórdica também. Veja então a importância da identidade cultural refletida na arquitetura. É por isso, por esse motivo, que durante toda a Idade Média, durante toda a Idade Moderna, até, quem sabe, digamos aí o início do século XX, a Igreja Cristã zelava pelo cuidado com a estética das suas edificações, principalmente na questão da arquitetura, mas também a decoração dos interiores, porque era uma arquitetura que definia o propósito, que aquilo ali era um local de culto religioso. Então, a arquitetura, ela ajuda na definição do propósito daquela edificação. Então, na União Europeia, talvez até o início do século XX, todos os órgãos públicos, ali no Reino Unido, na França, na Itália, em Portugal, na Holanda, os prédios públicos que pertenciam ao Estado, eles eram caracterizados. Então você batia o olho no prédio, você sabia que ali havia um órgão público, uma autarquia, uma instituição do Estado, por causa justamente da arquitetura. E também as próprias universidades. Hoje não é assim, mas até o início do século XX, as universidades no Brasil, nos Estados Unidos e principalmente na Europa, elas eram também todas elas estilizadas. Porque de longe você observava aquele prédio, você sabia que ali havia uma universidade, um local de ensino universitário. Essa é a importância então da arquitetura, a arquitetura identitária. A arquitetura que confere a identidade àquele local. A arquitetura que revela qual é o propósito. E nós percebemos todos esses detalhes na cultura do Harry Potter. Tanto ali na escola, como na cidade, como nos locais interiores, as salas de aula, etc. E tudo isso se perdeu com o tempo. Isso daí tudo foi abandonado no movimento modernista. Então, talvez o sucesso do Harry Potter mostre a importância de zelar pela beleza da arquitetura,
e da decoração dos interiores. Vamos ficando por aqui, pessoal. Até a próxima. Tchau!